Verspin? Aí vai, caralho! Ah! Mano, só tinha que ter posto mais uma casinha ali, mano. Éramos tão felizes. Vá! Dois roxos? Multis? Multis! Multis, puto! What the fuck? Ok! Tá vivo, puto! Tá vivo, caralho! Tem full line? Tem full line do wild, puto! Ui, paga bem! Ok, puto! Fez full line do wild, mano! Babei-me todo, caralho! Sabá, mano! Não percebo. The fuck? Eia, bem! Não, caralho! Não, puto! Está-me a deixar a sonhar e não paga, mano! Mano, é que se tem dois conectados juntinho... Filha da puta. Mano, sabá? Paga bônus aqui. Ok! Mais um switch, caralho! Ok! Mais um switch! Imagine mais um switch, puto! Ok! Mais um switch, caralhalho! Caralhalho? Caralhalho! Um switch, puto! Mano, se ele mete mais um switch, paga tanto, caralho! Caralhalho, mano! Ia bem! Ok? Switch! Vamos de volta, puto. Come on, tu consegues. Não, está a pagar super bem, cara. Estamos quase a dar break-even. Switch! Puto! Nem vi quanto é que pagou. 2, 6, 7, 5, 2. Break-even é 4! Aí vezes 2! Ok! Meu Deus! Caralho, mano! Aquilo é o melhor símbolo, aquela merda, brother. Aquele dog, mano. Foda-se. Puta que pariu, mano. Brother Stormforge, mano. Aia bem, puto! Ah, puto, caralho! The fuck? Bem, mano. Sabá, sabá. 269,96 vezes 600. Já pagou vezes 200, sabá. Ok. Perturbo, que agora deve morrer à partida. Faz sempre assim também. Faz sempre vezes 72, mano. Puta! Mano, tem que meter bom símbolo ali naquele 10, cara! Tem que meter bom símbolo naquele 10, mano! É que é vezes 72, caralho! Quem, Gabi? É tudo super bónus a seguir, Most. É tudo super bónus a seguir a Time Spinners. Mano, ele comenta ali. Comenta ali os wildzinhos, mano. O caralho, depois já sabia. Estou vendido! Brother, estou vendido, caralho! E é o Betano para sempre, mano! Foda-se, mano! 1 euro, caralho! Aposta grátis, mano! Vocês são mesmo malucos, mano! What the fuck, puto? Lindo, caralho! Oh, mano, pá, o 10 já não vai sair. Se sair agora no 10, mano, chupa mano. Já me aconteceu uma coisa. Olha, mete no verde. Eu não vou meter no verde, mas sim no verde eu chupo tapiça, mano. E calhou. Verde. E calhou o verde, mano. É 10 certinho, mano. É 10 certinho, dá. Está a puxar para este aqui, mano. Dá-lhe o 10. Oh. Oh, mano. Ha ha ha!
Barca, beijinho! Não deu? Porque não estava centrado. Não quero acasalar? Sabes, mano. Filho da puta! Fábio, porco! What the fuck, mano? Por que não tem um multi, bro? Um full? Pela minha web, o que é que tem? É web. Chapéu? Mano, como é que vocês topam? Mano, como é que vocês topam isto, mano? Tens mais cabelo? E de vos foder, pá. Mano, está mesmo perfeito, what the fuck? Automáticozinhas. A primeira vez tenho 3 casas, mano. Primeira vez tenho 3 casas neste bónus, bro. Primeira vez tenho 3 casas neste bónus, mano. Se não for Maxine, não sei o que é, bro. Primeira vez tenho 3 casas. Meu Deus, mano. Dá mais, caralho. E triggers? Opa, eu vou aceitar de uma maneira completamente easy, mano. De uma... Falta de respeito, mano. Falta de respeito! Pelo teu daddy! Puta! Vou jogar mais esta merda slot, mano. Se fosse no Twitch já estava a levar bano, caralho, mano. Ok! Sabá! What the fuck? Ok, pisa, sabá! Tanto! What the fuck, puto! Ah! What the fuck, puto! Ia bem. Mete aqui um laranja. Ok! Até os servidores desse time foram. Estou a sério. Pode ser algum bugzinho, alguma merda. Vezes 15! Ui, full line! Isto paga bem para caralho. Ok! Ok! Brother, imagina ficar juntinho. Não tem justo. Isso! Isso! Ui! Nunca tive 3! Ok! Ok! Ele ainda fica mais um, não fica? Não, pois ele vai embora, filho da puta! Mano, novo recorde, puto! 412-32 rapazes vezes 1031. Temos. Ok. Tem 10 spins, mano. Come on, dude! Tinha que dar um switch e tirar muitos. Ok. Aceitamos. Ui! Já está limpado. Tanto, tá puto! Palhaço, mano. Ok, okay. Puto! Ok! Isto paga bem, que é palhaço. Porque eu estou um pouco relativamente ao bocado, mano. Cá era wild. Ok. Só uma keyzinha, mano. Era só uma key, só para ver o que tem no cofrezito, puto. Só para ver o que é que tem no cofre. Não vai meter, mano. Não vai meter. Pois é, mano, ainda falta adicionar a tumble. Ok! Puto! Wild aquilo? É wild. Ah. Não, só é wild da cobra, sim. Ah, é trigger. Acho que é trigger. Lobo. Não podem ter multi vezes 6, mano. Está mal. Está perfeito. Calma! Oh não, caralho! Mano, isto pode ser muito bom se estar a seguir, mano. Oh mano, é muito ovo já, bro. Olha para o molde, estás parvo. É o que eu estou a dizer, pode ser muito bom se estar a seguir. Ah!
fuck, que mano? Que elefante! Vai ser o BZ. Ah! Ui! Ah! Let's go, puto! Caralho! Let's go, mano! Let's go! Mano, eu sou tão desiludo! Eu sou tão desiludo, caralho! Mano, eu sabia, mano! Eu sabia, puto! A suíte não... Puta que pariu, que slot bem feita, mano! Que slot bem feita, mano! What the fuck, puto! Ah! Ui! Ui! Bet! Não, puto! Ok! Ok! Puto! Ok, caralho! Ok, puto! Meu Deus, se meti o 20, mano! Meu Deus, se meti o 20, mano! Meu Deus, mano! Agora temos de ter sorte nas merdas que saem, mano. O Spa pega super bem aqui! Ok! Let's go, puto! Let's go, caralho! Ok, puto! What the fuck, mano? Bro, ele fez full line the wild. What the fuck, puto? Ok, mano. Piste Bilau com 1124.22 vezes 1800. Ah! Ah! Let's go, puto! Oi! É bem, puto! Ui, ui, ui! Ai! Ui! Mano, se ele mete os meus símbolos, pode ser Max! Pode ser Max! Ah, puto! Dá-me bons merdas aí, por amor de Deus, caralho! Por amor de Deus, puto! Please, caralho! Que nojo! Não, mas o símbolo está a sair aqui, mano! Ai, puto, que isto paga-se, mete um vezes 25 ou 50! Ok! Faz full! Puto, por favor, dá-me bom chip, dá-me bom bumper. Please, ok! Ui! Ok! Ui, ui! Switch! Meu Deus! Ok! Puto! Ui! Break even! Imagina mais um switch! Imagina mais um switch! Ah! Dois! Ui! Ok, puto! Imagina mais um switch, é Max Win, não? Não sei. Full wild! Ok! Let's go! Let's go! Ui! Ui! Please, caralho. Poxa, o azul. Multis! Multis, puto! Multis! Ok! Puto! Ok, mano! Assim tá bem, puto! Assim tá bem! Calma, puto! Meu Deus! Meu Deus, mano! Ah!
Deixa! Aí vai, puto! Ok, mano! 3.500 paus, mano! Aí vai, caralho! Bro, what the fuck, mano! What the fuck, puto! What the fuck, mano! Let's go, puto! 3.600 paus! Let's go, puto! Caralho!